Muito boa tarde para todo mundo, sejam bem-vindos. A gente está começando mais um SBT Esporte. A gente ainda está sem perspectiva nenhuma para o retorno do futebol, mas a gente vai te explicar como é que está aí essa confusão, esse imbróglio todo entre Federação Paulista e Ministério Público. Meu amigo, a coisa não está boa não. E a gente também vai falar dos bastidores do Palmeiras, do Santos e tem muito mais para você acompanhar com a gente aqui. Participa, manda o WhatsApp, fiquei te devendo ontem, então hoje nós vamos pagar aqui pra você. 18991437891, senhoras e senhores, ele que não passa frio aqui, senhoras e senhores, ele está sempre coberto de razão. Caio Esteves! Ei, Marão, beleza? Você gostou dessa, né? De novo, seu né? Seu novo bordão, prepare-se. Meu Deus, tá certo. Boa tarde pra todo mundo aí de casa. A gente tava falando aqui da Copa de 2014, aqui nos bastidores, né? Que saudade, né? 7 anos atrás. É uma Copa que trouxe muitos benefícios esportivos para o Brasil. As pessoas podiam ficar perto uma das outras, as festas acontecendo nas capitais. É, dá saudade de relembrar, né? Era muito, era um muito tempo bom. Muito bom. Tomara que isso volte a acontecer logo, logo. A única coisa que eu não gosto dessa Copa é do 7-1. O resto exatamente, é. Mas os estádios foram, as construções ajudaram bastante clubes, né? O nível do futebol foi elevado aqui no Brasil, questão estrutural. É, tomara que tenha outra Copa aqui daqui nos próximos anos aí. Eu acho difícil, mas nunca é tarde nunca é pra gente acreditar, né? Tem que acreditar. Vamos começar falando aqui do Campeonato Paulista, que segue aí suspenso, assim como todas as competições esportivas. E a gente vai entender um pouquinho desse imbróglio, essa confusão toda que está a Federação Paulista, essa queda de braço, Federação Paulista, Ministério Público, essa coisa toda. Põe na tela aí, Rafa. O Paulistão segue sem data para o retorno. Os eventos esportivos estão proibidos no estado desde o último dia 11 com o agravamento da pandemia. A última rodada completa do Paulistão foi disputada nos dias 13 e 14 deste mês. Neste primeiro pronunciamento do governador João Dória, ficou decidido que os eventos esportivos estariam suspensos até o dia 30. Mas a fase emergencial do Plano São Paulo foi estendida até o dia 11 de abril. Então as competições seguem suspensas. A Federação Paulista de Futebol tenta reverter esta decisão, se reuniu com os clubes e elaborou um novo protocolo de prevenção para ser entregue ao Ministério Público. O protocolo foi entregue, mas só valeria para o Paulista da Série A1. Dentro desta nova proposta, alguns pontos se destacam: criação de uma bolha de confinamento, maior número de testagem, apenas jogos noturnos e prioridade para partidas de 6 times com o calendário apertado. É, provavelmente, Caio, eu acho que a gente vai ter o Campeonato Paulista mais ou menos como é o Campeonato Gaúcho, como é o Campeonato Pernambucano, enquanto estiver rolando o Campeonato Brasileiro, numas datazinhas ali, vão pegar as finais do Campeonato Paulista, é o que tudo indica. E eu acho que essa conversa, a imprensa meio que identificou que é parecido e está usando esse termo, mas eu acho que é um termo errado a ser usado para esse caso, Mário, que é o termo da bolha. Eu acho que não vai ser uma bolha, vai ser um conjunto ali de jogos acontecendo em um espaço mais curto, cidades próximas ali, com estádios que tenham essa estrutura, com testagem em massa, com protocolo muito mais rígido, para que o campeonato possa acontecer. A dúvida que fica, e até ficou também lá em 2020, quando a NBA fez isso lá nos Estados Unidos com o basquete, é se isso vai realmente ter o efeito que a gente espera, né? É. Nenhum caso vai aparecer, nenhuma comissão vai ser infectada, porque assim, pensar em criar uma bolha hoje no Brasil, a não ser que eu esteja errado, mas eu não consigo ver um lugar que possa receber. A gente até comentou do Ibirapuera ontem. Isso, né? Mas exatamente. Tem que ver se o campo do estádio tem que do ser bom, exatamente. Tá legal, né? E assim, para a NBA é muito mais fácil, porque uma quadra é muito menor. É. Você cria ali, eles montaram as quadras ali com o piso adequado. Sem família perto, só os atletas, comissão técnica. É uma questão muito complicada, você criar um complexo fechado só para ter jogos de futebol. Assim. Eu acho que é mais complexo, inclusive, do que o basquete. Vamos ver o que eles vão chegar na conclusão deles, mas o termo bolha eu acho que não é o termo correto hoje. Se for só São Paulo, tem o estádio do Corinthians, do São Paulo, do Palmeiras, o Pacaembu não sei se está com campanha lá, hospital de campanha lá. Tava, mas... né? Agora eu não sei, acho que ainda não. Tem 4 estádios, né? Tá.
em quatro estádios. Daria para ser só na capital. Ser em São Paulo. Mas não é uma bolha, concordo? Porque o cara acaba o jogo, ele vai para concentração. É, ele não tá preso num lugar só. Ele vai tá andando pela esse cidade. Esse é o problema. Exatamente. É complicado. Vamos falar do campeão da Libertadores, o Palmeiras, o Verdão. O time alviverde continua treinando e se preparando aí para a única competição que com certeza vai acontecer, que é a Recopa Sul-Americana. Vai acontecer agora nos dias 7 e 14 contra o Defensa e Justiça da Argentina. Aliás, time do Crespo, né? Era o time do Crespo. Um dos jogadores que ganhou ótimas oportunidades no último ano foi o zagueiro Renan, campeão mundial com a Seleção Brasileira Sub-17 e de todos os títulos que o Palmeiras conquistou aí na última temporada. E o atleta, o jogador de 18 anos apenas, ganhou tudo isso, vai falar um pouquinho aí sobre a sua curta, vitoriosa carreira. Vou mostrar para você. Uma coisa que não tem nem palavras. Acho que nem nos melhores sonhos uma pessoa sonha com isso. Seu primeiro ano, participar de uma Copa do Brasil, da Libertadores, eu acho que é uma coisa inexplicável. Chegou nem a cair a ficha ainda. Mas em pouco a pouco a gente vai entendendo o que é ser Palmeiras, ser isso, ser campeão. Ah, acho que a Seleção Brasileira me ajudou bastante. Crescer como homem também. Como jogador e como homem. Que lá a competitividade também é bem grande. São os melhores, né? Os melhores da categoria. Isso me ajudou bastante como homem e, sem dúvida, eu sonho em voltar à Seleção Brasileira, à Seleção Olímpica, um dia, se Deus quiser. Lembra um pouco o Marquinhos, que era do Corinthians, né? Que fez aquele gol de cabeça, foi campeão da Copa São Paulo, praticamente nem pisou como titular. Jogou um pouco de jogador de futebol do Corinthians e faz um baita no sucesso no Paris Saint-Germain, né? É, foi vendido para Roma, depois da Roma foi para o Paris Saint-Germain e está há muitos anos lá. É. E hoje é titular absoluto da zaga do Paris Saint-Germain. E da seleção. Tem jogador que dá essa sorte, né? De ser meio que tá começando no clube ali, o clube pegar o clube no ano bom, o clube ser campeão de Libertadores, de Campeonato Brasileiro, enfim. Isso acontece e se o jogador ele dá essa sorte, apesar do Renan ser um cara que merecia estar nesse elenco, porque é um cara que também vem batalhando na base há muito tempo, jogou na Seleção Brasileira de Base. Seleção Brasileira de Base é o que ele falou, né? Que te ajuda muito, Mário, além do clube, te ajuda muito na formação e no relacionamento ali, né? No entrosamento com jogadores com outras culturas. É um misto ali de aprendizados que você consegue. O Renan era titular junto com o Henrique de Araçatuba, da zaga titular da Seleção Brasileira de Base. Então é um jogador que deve ser mais aproveitado aí nas próximas temporadas e foco, né? O foco é esse. O Defensa e Justiça, só para falar aqui do confronto que agora da Recopa, é um time complicadinho, viu? Não vai ser parada fácil, não. O Crespo montou um time ali bem legal. Vamos ver como está o trabalho agora nesse andamento depois que o Crespo saiu. Esse ano eu ainda não assisti jogos do Defensa, mas o ano passado eu assisti, o time era bem interessante. O Defensa desclassificou o São Paulo aqui no Morumbi, bicho. Era um time... Pagar a Sul-Americana não é fácil, não. A gente continua falando do Palmeiras. Agora a gente fala do Felipe Melo, que está com o futuro incerto aí no Verdão, cara. Olha só. O contrato do jogador agora, que está completando 37 anos, vai terminar agora em dezembro. E segundo a jornalista Milena Portela, da ESPN Brasil, o Boca Juniors está interessado no atleta e está negociando direto com ele. A equipe argentina está esperando que ele não renove com o Palmeiras e saia de graça. A nossa equipe tentou entrar em contato aí com o staff do atleta, mas não teve sucesso nas respostas. Seria Felipe Melo encerrar a carreira em um time que realmente é a cara dele? Time de raça, né? Que é o que ele sempre, durante toda a carreira na Fiorentina, na Juventus, no Galatasaray, na Inter de Milão, sempre teve esse perfil de ser aquele cara primeiro volante pegador, né? Aqui no Brasil ele até saiu um pouco disso, jogou de segundo volante em alguns momentos, depois foi recuado para a zaga, também foi bem. O Boca hoje não é mais aquele Boca, né, Mário? Aquele Boca que disputava sempre, que chegava com muito perigo sempre. Na semifinal da Libertadores conseguiu chegar, mas chegou meio desacreditado, foi até eliminado pelo Santos. Então, ainda é um time que está tentando apostar mais em medalhões do que em reforço da base. Não teve as últimas gerações muito boas, como foi, por exemplo, nos anos 2000. Então, está apostando nesses jogadores com mais experiência e que, às vezes, são um pouco mais baratos. Tem a ver com o Felipe Melo, né? O Felipe Melo foi um dos nomes mais criticados em 2010 pela desclassificação da Seleção Brasileira naquele jogo fatídico lá com a Holanda. 2014, ele poderia ter feito parte da Seleção Brasileira? Ele estava num momento legal, mas eu acho que ainda estava num... Ele estava no Galatasaray, foi ídolo lá, mas ainda estava meio apagado porque o futebol turco não é tão visto, tão bem visto com relação à Seleção Brasileira. Acho que tinha opções melhores para 2014, mas era um bom jogador. O Luiz Gustavo, por exemplo, que sumiu, estava no auge no Bayern de Munique, jogando muito e era na posição dele, né? Na época eu acho que ele merecia mais. Também acho. WhatsApp...
Rosicler de Pirapozinho. Oi, SBT Esporte. Estamos assistindo vocês. Vamos lá, Tricolor. Manda salve aí pra minha filha, Kathleen. Oi, Kathleen. Um beijo pra você. Obrigado, Pirapozinho, pela moral. Valeu, Pirapozinho. Tamo junto. Vamos lá, o Tigueira de Rio Preto. Hoje tem gol do Cris. Põe aí na tela. Ó, nós lá. Eita, nós. Boa. Hoje tem gol do Cris hoje ou não? Não sei, vamos ver, né? Se o árbitro deixar. Exatamente. O sacanagem que fizeram. O Djalma Martins de Araçatuba. Boa tarde, Maricaio. A Federação Paulista de Futebol não está certa. Passou da hora de parar o futebol e garantir a saúde dos profissionais. Vamos nos cuidar porque não podemos desacreditar. Usem máscara, pelo amor de Deus. Mandem um beijo pro meu filhão Matheus e minha esposa Amanda. Djalma, Amanda, Matheus, um beijo para vocês. Obrigado demais pela audiência. Fiquem aí, toma aquela água que a gente volta já. E agora o meu recado é para falar de algo essencial para mim, para você, para sua família, que é a água. Um bem muito valioso. Ainda mais nesses tempos, né, de pandemia, onde a gente tem que aumentar os cuidados com a nossa higiene pessoal e com os ambientes em que a gente vive. E tudo isso é fundamental para a gente evitar a contaminação e a gente se proteger da Covid-19. Fala a verdade. Então, sabendo dessa importância da água, nesse momento a gente não pode desperdiçar de jeito nenhum. Então é, você tem que usar com consciência e responsabilidade. Então presta atenção aí. Vamos fechar muito bem aí as torneiras na hora que você for ensaboar as mãos, na hora que você for escovar os dentes, fazer sua barba. E claro, na hora de tomar banho, 5 minutinhos já são suficientes para você estar, ó, nos trinques. E para agora, essa semana do Dia Mundial da Água, o Tela 2 produziu a série Finito. Muito legal. Com 10 episódios para alertar sobre a importância do consumo consciente. Então, ó, fica ligado, tá bom? Sabesp. Água, sabendo usar, não vai faltar. E agora a gente fala do Santos, que também treina e sabe que vai jogar. A equipe está confinada em Atibaia, se preparando aí para jogar contra o San Lorenzo, agora no próximo dia 6, que vai passar aqui na tela do SBT. E quem retornou para os treinos foi o meia Jean Mota. Ele estava isolado com Covid, junto com a esposa grávida e o filho de 2 anos. Que coisa, que loucura, imagina. E o jogador falou um pouquinho sobre essa situação e sobre também o tratamento que recebeu do novo treinador. A gente mostra para você. Graças a Deus a gente superou e estou muito feliz de estar voltando com a equipe. Né? Tava com saudade de rever os amigos, né? Onde a gente passa maior tempo, né? Nosso trabalho com eles. Né? Então fico muito feliz de estar voltando e também, né, ter minha família 100% recuperada. O professor Ariel, inclusive, né, me chamou no WhatsApp, me mandou uma mensagem, fiquei até surpreso. Né? Geralmente os treinadores pedem para alguém, algum diretor, alguém, né, perguntar se está tudo bem. Ele se dispôs a me mandar mensagem, isso, né, fiquei muito surpreso e muito feliz por isso. Né? É um cara que dispensa comentários, né? já gostava muito dele, né, depois desse ato, então continuo, né, começo a gostar mais ainda. E sim, eles entenderam, porque sou só eu. E minha sogra também tinha pegado Covid, então ela que ajuda em casa, como ela não tava, né, tinha que ter eu ali por causa do meu filho pequeno, minha esposa tá, né, grávida, tá para nascer meu filho, então a gente, eu conversei com eles e eles entenderam, me deram essa folga. Foi uma folga entre aspas, né, eu continuei treinando na minha casa, claro que não é igual o treinamento aqui, mas eu tentei manter a forma da melhor maneira. Quando um cara trabalha numa empresa que te dá um apoio dessa maneira, o rendimento dele, com certeza, tende a ser muito melhor a hora que ele volta para a lida, como já dizia meu bom e velho pai. Né? Sim, e tem que ter a gratidão, né? do clube que está te empregando, seja o clube ou a empresa. O momento que a gente vive já há um ano, né, Mário, é muito delicado. Tudo saiu meio que do padrão, né? O próprio home office, ele foi muito adaptado agora. Muita gente que não se imaginava trabalhando de casa está tendo que trabalhar de casa. E a gente sabe que tem problemas. Não é fácil, né, você se adaptar. E o caso do Jean ainda era muito mais grave, que é o que ele falou, né? Longe da família, a sogra com Covid, a esposa grávida com filho de 2 anos para cuidar. Você imagina quantas famílias que não devem estar passando por um momento também complicado desse, de às vezes ter um parente infectado e aí ter que fazer todo um procedimento para evitar
infectar mais gente. Aí tem o trabalho que ainda tem que continuar, muitos casos, tem gente que não está conseguindo trabalhar, é muito complicado o momento que a gente vive, infelizmente. Mas falando da bola, quando você tem um chefe como o próprio Ariel Rolan, que o que ele fez é que o Jean Mota tem essa atitude, né? É humano para entender a situação de um cara específico, porque ele é só uma peça no elenco, né? Mas o cara é humano, foi lá, perguntou, foi entender o que está acontecendo, aí fica muito mais fácil, você consegue lidar muito bem, né? Muito legal mesmo a atitude do Ariel Rolan, tá de parabéns. Falando em boas atitudes, agora a gente fala de solidariedade. O Real Madruga teve uma iniciativa muito bacana. No dia 10 de abril, a partir das 9 da manhã, a equipe vai recolher alimentos e produtos de higiene pessoal para doação. Você que é de Araçatuba e está afim aí de participar, é só você ir ali na Praça Olímpica, em frente ao estádio aqui da cidade de Araçatuba, na rua Fernando Costa, certo? Vale a pena. As doações serão retiradas por sistema de drive-thru. Além de ajudar o próximo, você também pode participar de um sorteio de um kit com a camisa oficial e brindes do Real Madruga. Então, vai lá, apoia esse projeto da galera do Madruga e você ainda pode participar desse sorteio, né? Então, vai ter esse drive-thru. Então, no próximo dia 9 de abril, você não pode ficar fora dessa ação que está ajudando muitas famílias, tá certo? Vamos para o WhatsApp? Vamos lá, põe na tela aqui. Simbora, o Marcelinho de Rancharia. Boa tarde, Maricá. E o que vocês acham desse novo time do São Paulo com novas contratações? Será que esse ano ganha alguma coisa? E como São Paulino de coração, eu estou empolgado. Vamos, São Paulo! Só faltou, vamos ser campeão. Eu acho que São Paulo se mexeu bem no mercado, buscou alternativas para os problemas que tinha e até para também ajudar o Crespo, né, a montar essa equipe. Tem jogadores que chegaram, Mara, que podem entregar um bom nível de futebol, a meu ver. O próprio Miranda, o próprio Éder, são jogadores que têm aquela experiência, têm aquele feeling. Muitas vezes saber levantar um time. Então eu também estou empolgado. Eu acho que São Paulo, legal, se engrenar, pode render sim. Júlio César Martins de São José do Rio Preto. Particularmente eu acho que o Pitbull não sai do Palestra. Hoje o Boca não tem cacife para bancar nosso boss da volância. Que beleza, hein? Boss da volância. Boss da volância. Tem toda a questão de salário, né? De tempo de contrato. Às vezes o jogador ali, ele tem. O Palmeiras oferece um ano. O Boca oferece dois com salário igual, o cara prefere ter uma segurança de um ano a mais. Tem tudo isso envolvendo, né? Mas para adaptação, o Felipe Melo, lembrando, teria que mudar de país, exatamente, com família. Então é um pouco complicado mesmo para um cara que tem quase 40 anos. O Edião, lá de Pirapozinho. Boa tarde, Maricaio. Vamos torcer para que o Papa Francisco não abençoe o São Lourenço. Vai, Peixão. Boa, Edião. É isso aí. Para quem não sabe, o Papa é torcedor do São Lourenço, né? O desafio do Santos é complicado, é um pouco, quase divino aí. Verdade. Você falou de boss, né? A gente viu aqui o nosso internauta falando do Big Boss, né? Não é combinado, mas a maioria aqui coloca o Barreto aqui, Big Boss, né? Big Boss, exatamente. No WhatsApp lá, sensacional. Barreto que é gremista e barra palmeirense. É o Fernando, né? Melo nosso aqui. Exatamente. Vambora! Simbora! Tamo aí, ó, no Tela 2. Você assiste a hora que você quiser. O nosso conteúdo tá sensacional. Aliás, vem conteúdo do Tela 2 agora, depois do esporte, tá bom? A gente se fala. Amanhã tem mais, meio de semana, é nóis. Valeu, tamo boa junto. Semana. Tamo junto, até amanhã.